Ontem me contrataram para fazer uma serenata. Para quem? Para Graciela. Decepcionado. Estou para valer a Graciela. Não sossego enquanto não casar com ela. Adriano está decidido. Eu não quero mais saber da Graciela. Acabam-se as forças. Eu vou fazer o que você quer, mãe. Eu vou me casar com o primeiro homem rico que pedi a minha mão. Mas, e a coragem? Graciela, você quer casar comigo? Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT. Graziella se rende. Eu vou fazer o que você quer, mãe. Eu vou me casar com o primeiro homem rico que pedi a minha mão. Mas ela terá coragem. Você quer casar comigo? Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT.